E aí, gente, como é que vocês estão? Tranquilos? Bem-vindos a mais uma live. E galera, Rubius tá dando indícios que vai voltar pro QSMP, hein? Mano, tô animado, tô animado. Deixa eu fazer um negócio aqui rapidão, peraí, pin. Tá, fixei o post lá no Twitter. Bom dia, GP, como é que você tá? Bem-vindo, Bolacha, bem-vindo à live. Ei, Batatinha, bem-vindo à live. Ei, Wendy, bem-vindo à live também. Viu? Todos muito bem-vindos, galera. Deixa eu ver, peraí. Acho que é isso. Cara, tem muita coisa acontecendo, gente. Preciso conversar com vocês de vários e vários assuntos. Inclusive, de uma possível parceria. Não sei se vai dar bom, né? Não sei se vai ser poggers ou não. Bom dia, acordei agora. Caraca, bom dia, bom dia. Tô animado, espero que o Rubius volte mesmo. A ideia do personagem dele é muito boa, sim. Mas ele falou que talvez não volte como o anjo demônio, Andy. Talvez ele volte como player mesmo, porque ele não quer matar nenhum ovo. E ele tem medo do demônio, né? Da versão mal dele matar um ovo e ele toma hate. Então. É. Ah, velho, tem muita coisa acontecendo no QSMP. Eu não tô muito por dentro de tudo, porque, cara, eu não tô tendo muito tempo pra fazer as coisas. Eu tô lendo livro. Ah, tá quase acabando, velho. Falta só um livro inteiro agora. Olha aqui, eu vou mostrar pra vocês. Esse livro aqui que eu tô lendo, eu já li tudo isso aqui, ó. Falta só isso aqui pra eu terminar. Cara, falta muito pouco. Falta muito pouco. Bom dia pra quem virou a noite. Você tava na guerra do Reddit ou Iaco? Aiko. Iaiko. Esse exercício do livro pra treinar inglês foi muito boa ideia. Então, tipo assim, é bom, treina bastante a pronúncia. Só que o foda é que eu tô, tipo, ficando muito, muito tempo aqui e eu acabo que tô muito boiando no que eu senti. Eu tenho que equilibrar as coisas. Ele disse que falaria isso com os admins, então apenas não sabe, devemos ficar pressionando ele para voltar e apoiar o Rubius na decisão dele. Sim. Eu tava vendo, o Rubius deu um pack de Bedrock pro Selbit, mano, e uma pistola. Já que ele tem acesso criativo, então. E várias cadeiras lá do modo criativo e tudo mais. Foi isso que aconteceu? Foi isso mesmo? Entendi. Caraca, mano, loucura, velho. Ele é tipo assim, ele é. Será que ele é o chefe da federação? Porque senão o Kukuruchu teria confiscado esses itens, né? Ele deve estar acima do Kukuruchu. Não, tô zoando. É uma teoria. Ele deu uma pistola pro Richards, entendi. Falar que o Rubius deu uma arma pro Richardson. Quê? Por que Richardson, entre aspas? Provável que o Selbit queria as cadeiras para colocar na ordem. Sim! Certeza, certeza, certeza. Isso vai ser muito legal, cara. O que que tem mais que eu falar? Se vocês tiverem clipes, galera, manda clipe pra mim na DM do Twitter. Daí eu posso ver de uma forma bem mais organizada. E a gente pode reagir aqui em live. Se tiver animação, qualquer coisa relacionada ao QSMP, manda na DM, tá bom? Mas como é que vocês estão, gente? Como é que vocês estão? Iniciando a live aqui. Eu acabei atrasando uns 10 minutinhos, mas deu tudo certo. Tamo aqui. Tava almoçando. Pelo menos almocei, não vou passar fome. Mais tarde a gente vai jogar Overwatch. Vou mostrar umas animações para vocês. A gente vai jogar um pouquinho de Overwatch. Mas por enquanto a gente vai ficar conversando sobre QSMP. Sobre os assuntos que eu quero conversar. Sobre. Eu não sei. Tô bem, você também tô bem. A conta do QSMPVR fez uma thread ótima de tudo que rolou com o do Rubius com o Selbit. Vou ler, hein? Depois, sorry. QSMP português, vamos ver. Velho, o Twitter realmente tá mudando a logo, mano. E tá mudando o nome, né? Cara, que bizarro, velho. Eu acho que isso aí vai ser uma decisão, com certeza, ou vai ser uma decisão muito boa, ou vai ser uma decisão muito ruim. E isso aí vai, tipo, provavelmente dar mais chance do Threads ganhar força. Viram que o Ant disse que o sonho de infância dele era entrar no QSMP e falou isso na cara do Quackery? Quackery ainda disse que ia conversar com ele depois. Será que vem aí? Ele falou de sonho de infância? Caraca! Mas legal, vamos ver, né? Eu acho que entra sim, mano. O Ant é um dos mais fortes lá de Portugal, né? Eu acho que o Ant entra, mano. Com certeza, cara. Porque eles ainda vão adicionar gente de Portugal. Normal, pá, vamos, vamos, Batatinha.
Achei uma péssima decisão. Esse X é muito genérico. Sim, cara. Eu tava vendo. Até o domínio não tava usando. Tipo assim, eles estavam. Não sei o que tá acontecendo, mas o X.com não tá funcionando, se liga. Eu posso vir aqui e comprar o domínio. Não, não entendi, sabe? Mas acho que não deve ser fácil assim. Porque senão já teriam comprado. Acho que o Elon Musk já comprou. Oh, é verdade! Um código chamado Walter Bob apareceu, velho. Ah, não. Pera, o que que é isso? Não é isso, não. Pera, tem um clipe aqui que mandaram, gente, de 1 minuto. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. O ADM do Walter Bob esqueceu de mudar o nome. Tipo, não é canonicamente, né? Mas, tipo assim. Se liga. Vamos ver isso aqui rapidão. Zooming around, he's flying. You best stay the fuck away. You best stay the. Pera. Ó, tem esse ADM aqui que eu já vi uma vez, que o nome dele é BL4D3TV. É o nome do ADM. Eu não sei porque a galera tá usando o nome. Tipo assim, tem momentos que vaza o nome do ADM, tipo esse daí, e tem momentos que não vaza, tipo que tem KNPC do nome tal. Eu não entendo por que que a galera não usa só KNPC, velho. Tem You umas best horas stay que the fuck vaza. away. All right, anyway. Put your bed down, Cheyenne. Let's get you to bed. Who's taking the photo? Walter Bob! Walter Walter Bob. Bob! Code Monster! Walter Bob, you ha. What the fuck are you doing? Walter Bob. Ele escondeu o Nick. Fuck off! Why'd that bounce on me, dude? The fuck is that shit? Mano, eu tô muito achando fofinho os códigos não estando atacando, gente. Tipo assim, eles são do mal pra caralho. Mas tipo assim, eles What are you estando doing? numa época pacífica agora, eu tô curtindo. Tipo, talvez o plano dos códigos nunca foi finalizar um ovo, mas deixar todos com uma vida só. Tá certo o código ter duas vidas? Não. Não, existe isso. É, os códigos não têm vidas e tudo mais. Tipo assim, um código já morreu várias vezes, eu acho. Já teve aconteceu de morrer 3 vezes na série, o código, mas não tem nada a ver. What are you doing? Ah, tá. Você disse isso aqui? É, deve ser bug por causa do mod de coração da eleição. Isso daí não tem nada a ver. É por causa que tava com o Nick Oh, Walter he's Bob. holding a potato. Oh, what a spooky gentleman he is. Oh my goodness, whatever shall I do? I will fucking murder you. I'll put you in the ground if you come near my eggs. You little shit. You floaty, creative mode looking ass. Piece of shit. Oh, what's he gonna do? Oh, it's a potato. Oh, I'm so fucking scared. Come at me, dickhead. Yeah, that's right. Ele se assustou, gente. Ó, o Fuse tá muito do mal, cara. Ele se assustou, mano. Ah, velho, não, era muito bom. Teve uma vez que o Richards encheu um código de tiro. Sim. Teve uma vez que do nada um código caiu também e morreu de queda. Muito louco, velho. Mano, sim. O Fuse estourando o microfone, cara. O que esse ADM deve estar tá rindo aí é sacanagem. Pois é, velho. Eu fico imaginando, velho. Eu fico imaginando os ADMs, os códigos e dos ovos tudo em cal, assim, rindo pra caralho junto. Tipo assim. Eles estão lá no final do dia do expediente deles, e daí eles vão em call e conversam sobre isso. Deve ser muito engraçado, cara. Ninja, você viu que o Rubens disse que trabalhava com a Federação para trazer os ovos de volta? Tô ligado. Ele que trouxe a Juana Flipa de volta. Mas eu não sabia que ele tinha falado isso ontem, não. Acho melhor vazar o nome do ADM do que o NPC. Tem uma galera que coloca. Ah, X é ovo, galera. É. Não, ah tá, entendi. Ah, não, mas não importa. O negócio é que, tipo, mano, a galera stalkeia os ADM. Tipo, se eu não me engano, o ADM da Tilin, ela não se revelou por querer. A galera já sabia que era ela, por causa que tinha vazado o nome. Então meio que ela teve que se revelar e aceitar, sabe? Tipo assim, eu acho que ou o Richard, ele toma muito, muito cuidado com isso para não acabar vazando. Você viu que o Rubus falou que se ele morrer. Ele morre pra sempre na lore? Sério? O anjo demônio, no caso, né? Mas acho que nem tem como, ele tá no criativo. Só se ele saísse do criativo e tudo mais, né? Rubius falou que parou de jogar, pois estava jogando muito Mine em várias séries. Daí ele cansou. Sim, eu vi, ele tava meio saturado, né? Tomara que agora ele curta, mano. Tomara que ele curta. Vai ser massa. O Richas parece ser o mais cauteloso com isso de identidade, velho. Acho que talvez ele nem se revele depois de morrer. É, ele falou que não. Ele falou que ele não quer se revelar e. Talvez ele mude de ideia, mas eu acho muito difícil.
Ele falou que se ele saísse do criativo, ele morreria pra sempre, entendi. Nossa, deve ter umas regras bem cabulosas, né, mano? Se os portugueses ganharem um ovinho também, talvez o Richard zoe o ovo portuga como o Bob fazia com ele. Cara, é verdade, né? Nossa, é verdade. Seria tipo assim, o novo irmão do Richard. Muito legal, velho. Na sua opinião, quem serão os 7 membros que serão adicionados futuramente? Não sei, mano. Não é o BTS, eu com certeza não é o BTS, porque, cara, o BTS ele tem, é muito caro de chamar ele. Mesmo pra. BTS, BTS, né, cara? É muito famoso. Então, tipo, não é o BTS. Se for o BTS, vai ser algo muito inesperado. Mas não tem nem como falar, ah, vão ser aqueles 7 youtubers. Não tem como eu apontar o dedo pra 7 pessoas e falar, são essas aqui. Pode ser qualquer pessoa, literalmente. Ontem foi caótico. Mano, eu não tô conseguindo assistir o QSMP recentemente. Eu tô lendo um livro, gente. Daí eu tô postando muitos stories lá no Insta. Vocês estão atualizados lá no Insta. Daí, acaba que eu não tô com tempo pra assistir o QSMP. E eu tô também, tipo, evitando um pouco de assistir agora e aproveitar pra ler. Porque eu sei que não tá rolando nenhuma lore importante agora. Dentro do QSMP. Tá rolando a guerra do Red, então eu vou usar esse tempo pra adiantar as coisas que eu preciso. Eu tô ansioso pro BTS chegar. Mas não dá, eles estão tudo pra guerra. Sim, eles estão. Dois deles, né? Se alistaram, né? Alguma coisa assim. É o Dream Team e os ex-membros do Dream SMP. Ia ser muito louco, mano. Ia ser muito doido e inesperado, cara. Cara, sei lá, eu não sei se tu tava aqui quando eu contei, mas quando eu comecei a migrar meu conteúdo pra inglês, eu comecei a interagir pra caralho no Twitter da gringa, pra conhecer os criadores e tudo mais. E os primeiros criadores que eu interagi era o Dream Team. Eu interagia com eles em todos os tweets que eles faziam. Mas eu não sabia de quem eles eram. Daí, depois eu descobri. E parei de interagir, parei de seguir e tudo mais. Me afastei. Mas daí eu descobri que muita gente me bloqueou por causa disso. Eu não sabia que os caras eram babaca, velho. Daí foi isso. Tipo assim, eu tô bloqueado por uma galera da comunidade do Quacker. Infelizmente, mas tipo. Ah, velho. Ah, daí é isso, tipo, pô, velho. Como que maiores caras do Minecraft, maiores criadores, são podres, sabe? É, eu também, Wendy. Eu raramente bloqueio, velho. Raramente. Ou quando é, tipo, hater, ou quando é gente xingando à toa, espalhando ódio. Mas, pô, literalmente só tava comentando. Eu também não sabia, mano. Pois é muito difícil, velho. Gente, não manda música, não manda música. E também não pode música do YouTube, tá bom? Tá bloqueado agora. Mano, eu gostava muito do. Eu assistia bastante a live do George. E um pouquinho do Sepp Nep. O Dream nem tanto. Mas o George e o Sepp Nep, eu vi uns vlogs do George com o Quackery. Nossa, velho, sei lá. Mas é isso aí. É, não, relaxa, relaxa, Davas. É só link do Spotify e. Mas geralmente só no final da live eu coloco pra pessoal enviar. Hoje, eu não sei se hoje a gente vai ter, tá? Porque hoje a gente vai jogar um jogo que não vai ter como escutar muita música. Eu vou ver ainda. Talvez tenha. Quais youtubers brasileiros você gostaria de ver no servidor? Cara, eu queria muito ver no KillSMP o Mount, o Guaxinim. E a Gabi. A Gabi. Bagi. Acho que esses. É. Acho que esses três são os que mais têm chance de serem chamados. O Celt pegando os itens do criativo na frente do Quackery. Não, mas o Quackery não é ADM. Tipo, o Quackery é o dono do servidor, mas não é ele que cuida disso. O Quackery é perigoso dele pegar também os itens e ir contra as regras. O Quackery ele é caótico. Quer dizer, o El Quackt eu não sei. O Quackt é. Sim, o Luba é verdade, o Luba. O Saiko falou que não queria, porque ele tava ocupado com os outros projetos. O Golart, não sei se ele ia jogar Mine. Talvez, né? Não sei. Guache e Biamon, nossa, isso é legal. Ô, louco! Nab, brigadão pelo sub. Pelos 2 meses, na verdade. I just subscribed for 2 months. Luba Yasser Masa. Sim, brigadão, mano. Brigadão de verdade. Fico feliz que você esteja gostando das lives. Uma coisa. Lembra que eu falei que eu tô conversando com o artista pra ele fazer os emotes do canal?
Ele tava ocupado até então, né? Ele tava ocupado, ele tava fazendo outras comissões. E ele falou que vai me contratar logo, logo em breve para começar a fazer as artes. Ou seja, logo, logo em breve teremos. Ele vai começar a fazer. E provavelmente já vou poder ir soltando novidades para vocês aqui. Mas provavelmente vai sair só lá pro meio ou final de agosto, tá bom? Vai começar a sair. Porque eu também não quero criar, tipo, falar assim, a semana que vem, mas daí não sai, sabe? Então, meio final de agosto, tá bom? Vai ser legal, mano, vai ser legal. Os emotes é um investimento que eu tô fazendo para as lives, mas o problema é que as lives não vão ser algo tão frequente no futuro. Eu quero fazer lives focadas em just chatting. Vocês gostam dessa vibe? Porque, tipo assim, gente, às vezes eu me sinto meio que na ansiedade por estar fazendo live jogando o jogo. Então, fazer live, só conversando, eu amo. Cara, é muito, muito gostoso fazer live só conversando. Ontem o Forever não abriu live, gente? Ah, tá comprando um PC novo. Entendi. Conversando é legal, eu gosto dos dois. Eu quero jogar, tipo assim, jogos diferentes, sem ser Minecraft nas lives. Eu quero fazer coisas diferentes nas lives. Acho que é uma boa vibe. Hi, Mocking! Welcome to the stream! How's it going? How's it going? Welcome, welcome. O que eu tava falando? Amanhã é o meu dia 200 do Duolingo, hein? Amanhã a gente tem que fazer Duolingo na live, hein? Temos que fazer. Me lembrem. Ele já até apareceu na live do Fuser, o quê? Já jogou o Project Zomboid? Nunca. Já ouvi falar pra caramba, mas nunca joguei. É um jogo. Eu não sei se eu jogaria. Eu sei que o jogo parece ser muito bom, muita gente fala bem. Só que parece ser um jogo de 2013, mano. Tipo assim, o visual parece de cima, sei lá, mano. Não é um jogo que me faz ter vontade de jogar tanto, mas eu sei que ele deve ser bom pra caralho, velho. Ontem ele apareceu na live do Fuse, quem, gente? O Forever? Faz um mês que não faço duo e não fui sequestrada. Vixe. Aí é perigoso, hein? Boa tarde, Felipe. Como é que você tá? Seja bem-vindo à live. Gente, cara, eu tô animado, mano. Ontem ele aproveitou para gravar Sky Doido, se não me engano, entendi. E aí, Purple, bem-vindo à live, Purple. Como é que você tá, Purple? Que jogos você anda jogando? Atualmente eu tô jogando bastante servidor de Minecraft, que é um Minecraft Champions Island, que é aquele Minecraft. É o servidor do Minecraft Championship, sabe? Tô jogando bastante ele. Tô jogando bastante Goose Goose Duck, que é aquele Among Us de pato. Tô querendo voltar a jogar Overwatch, porque vai lançar uma temporada nova logo, logo em breve. Provavelmente 10 de março, se eu não me engano. Gui, você sabe quando que vai ser o dia de votação e posse do QSMP? Ainda não foi anunciado, Home Beef. Era para ser dia 8 desse mês, só que acabou que eles estavam lá em Paris, começou a guerra do Reddit, então eles provavelmente estão adiando bastante esse negócio pra provavelmente depois da guerra do Reddit. Eu não sei quando que vai acabar essa guerra do Our Place, só que provavelmente quando acabar eles vão anunciar a data e tudo mais. Daí volta a lore vai começar a andar, provavelmente. Ah, Paris. É doideira, mano. Acho que é hoje mesmo que acaba a guerra. Entendi, entendi. Quem é Gillette? Gillette é um youtuber gringo que participou do Dream SMP também. Você viu que fizeram você no Our Place? Eu vi, mas foi no ourplace.live, né? Eles mandaram aqui na live, mano. Ficou muito, muito legal, cara. O pessoal chega na isla só depois da eleição? Cara, eu não sei, Ana. Depende de como for andando a lore. Tipo, depende.
Peraí, eu tenho que adicionar um bagulho aqui pra não esquecer. Faria sentido ser só depois das eleições, é, pois é. Você vai jogar com alguém hoje ou solo? Provavelmente eu vou jogar solo no Overwatch. Na verdade, talvez eu chame minha irmã. Talvez eu chame minha irmã. Hoje vai ser Overwatch. Oi, sou nova aqui, Ninjas. O que você está fazendo? Bem-vinda, Giovanna. Estamos só conversando sobre QSMP. Você está acompanhando o QSMP? A série lá do Minecraft que a galera tá do Quacker e tudo mais. Ninja, você sabe por que o DTDM não loga mais no QSMP? Pode ser que ele só parou de jogar mesmo porque ele não curtiu muito a vibe do RP. Porque eu acredito que ele ainda continua postando. E pelo que me falaram, ele também tem filho e família. Então ele deve estar super sobrecarregado. Não sei. Mano, o Gustavo tava jogando no. Ele acabou de mandar uma print pra mim. O Gustavo tava jogando Minecraft Island. Ele encontrou o Rambu no server. Caralho, muito foda. Os mods, pensando, pô, tanta gente poderia ter catado esse pack de Redrock foi justo para um brasileiro, deu ruim. Pois é, mano. O Luz disse que ia voltar em breve, né? Ele disse que ia esperar todo mundo voltar de viagem, se não me engano. Tô animado. Velho, a lore vai andar pra caralho, gente. Eu vou voltar a assistir QSMP igual a tomar água, mano. Eu vou começar a postar pra caralho lá no Twitter também. Voltar, né? Não começar. Talvez o Luz volte essa semana. Essas próximas semanas. Mano, vai ser incrível. Eu tô bem animado, cara. O que que vocês esperam, gente? O que que vocês esperam da próxima semana? O que que vocês estão mais animados? O Luso volta no começo de agosto, mano. Muito próximo. Vambora, mano. Vai ser legal. Saudade de quando existia lore. Bons tempos, né? Mano, não. Você viu a nova forma do código? Walter Bob, Veloz? Eu tenho uma teoria de que o Luso tem a ver com a lore dos códigos. Mano, eu também. Tipo. Cara, se ele voltar e os códigos sumir, vai ser bizarro. Vai ser bizarro. Ele disse que ia voltar a semana quando terminasse a mudança, entendi. Eu tenho que começar a acompanhar mais a galera, gente. Ah, uma coisa que eu decidi também, galera, é que assim, como vocês sabem, eu tô migrando meu conteúdo pra inglês. Tem legenda aqui em inglês e tudo mais, pra quem não entender português. E daí, quando eu migrar meu conteúdo pra inglês, quando eu conseguir fazer essa migração de forma 100%, que vai ser quando eu tiver o vídeo do YouTube pronto e eu puder revelar um nome novo pra vocês, eu vou mudar o meu nome aqui da Twitch pro nome novo. Mudar o meu nome lá do Twitter pro nome novo, o handle, né, o arroba. E o Instagram eu vou parar de usar. Eu vou criar um novo Instagram, tá bom? Eu vou criar um novo Instagram e vou migrar pro novo. Porque, velho, não vale muito a pena manter no atual, não. Eu vou continuar postando algumas coisinhas raramente no Instagram atual, porque acho que é bom postar uns stories lá no português. Mas a outra conta vai ser 100% inglês. Cheguei atrasado, mas cheguei. Relaxa. Ah, tá na primeira meia hora de live. Tá cedo ainda, Zumi. Seja bem-vindo ou bem-vinda. Bem-vinda, na verdade, né? Será que o Luso consegue consertar a Sofia? Já que a outra parte dele é uma IA? Nossa, isso é muito legal, essa lore, hein? Nossa, isso é muito legal. O Luso consertar a Sofia? Eu acho que não. Acho que talvez o Luso não. Não, o Luso não. O Luso não tem poder. O Luso é diferente do Rubius, tá, galera? Rubius é o anjo demônio, o Luso é o cara da IA. O Luso, ele não tem poder de criativo. Só o Rubius. Quer dizer, o anjo demônio. São dois personagens, velho. É muito difícil, mas é dois personagens. O Luso player, que ainda não existe, provavelmente não vai ter poder. O anjo demônio tem. Uma das coisas que nunca focaram em pesquisar foi o cara que entregou o projeto da Sofia. Então. Análise, análise, análise. Também não sei muito o que pensar sobre ele. Talvez o Eren, a versão IA do Luso. Talvez sim. Eu fico imaginando, velho, como que deve ser a produção de uma série desse tamanho, gente? Como é que deve ser, né? Porque, tipo assim, quando o Luso teve que sair do QSMP, ele tava lá, ele abriu umas lives lá muito misteriosa e tudo mais, conversando como se fosse o Eren. Tipo, como que será que devem ser passado pra ele toda essa ideia e tudo mais, cara? Como é que os. Mano, bizarro, mano.
Pensa em sair do Brasil no futuro pra trabalho, morar, talvez? Cara, provavelmente sim, eu extermine, mas tipo assim, não tão cedo. Porque se eu conseguir criar conteúdo em inglês, receber a renda que um criador de conteúdo que cria conteúdo em inglês recebe, morando no Brasil, vai ser muito melhor do que eu morar nos Estados Unidos, porque daí eu não vou ter que pagar a taxa que um estadunidense paga. Então, enquanto eu puder morar no Brasil, é poggers. Mas, tipo assim, eu sei que vai ter muitos, muitos eventos que vai ser só nos Estados Unidos. Por exemplo, se eu criar, começar a fazer vídeo e crescer lá fora, e ser um criador conhecido na gringa, vai ter muito evento, tipo TwitchCon e tudo mais. Então, tal, uma hora vai chegar que vai ter que meio que ser inviável de eu ficar no Brasil. Mas, isso tá muito longe, tá muito longe. Então, provavelmente vai demorar pra caramba. Imagina que como deve ser o Pro Quackery, que é um player, mas provavelmente é o criador de toda a lore, que tem que agir como se não soubesse nada. Então, ele é o criador de toda a lore, mas eu acho que muita coisa acaba que os ADMs que criam, por exemplo, o Luso, a IA do Luso, provavelmente é uma coisa que ele não tinha ideia. Foi uma coisa improvisada pra ele poder sair da série e tudo mais, igual o do Phelps e tudo mais. Então, a espinha dorsal da lore ele conhece, mas as ramificações ainda não. Eu acho que essa é a parte interessante. Na real, aqui tem 30% de imposto por a gente morar no Brasil, então morando lá deve melhorar um pouco. Sim, sim, mas tipo assim, os produtos lá, por exemplo, se eu ganhasse o salário de um estadunidense morando no Brasil, eu estaria ganhando muito dinheiro. Mas se eu estiver nos Estados Unidos ganhando o salário deles, é quase tipo assim, vou gastar e ganhar do mesmo jeito. É, custo de vida, exato, eu tava esquecendo a palavra. Ah, tá, é bom é ser 30% mesmo. Mas eu não sei se eu vou estar livre dos 30% porque eu não sou cidadão americano. E eu não sei se eu moraria nos Estados Unidos, talvez eu preferiria Canadá. É um pouco mais perto, dá pra viajar tranquilo de avião, eu acho. Não sei. Gente, eu vou ter que passar o AD agora, vou passar a propaganda. Só deixa eu terminar de ler o que a galera falou. Tem uma teoria boa aqui, do Reddit, que diz que os códigos só matam os ovos porque são invejosos deles pelo fato dos códigos serem ovos imperfeitos, que foram escondidos como códigos pela federação. Por isso que a federação nega o conhecimento deles, porque eles são perfeitos, porque eles não são perfeitos para serem na ilha perfeita deles, entendi. Eu acho que o Quackery sabe de muita coisa, viu? Ele sabe dos eventos e arcos, mas ele fica surpreso até com o cinema e o Lucky Ducks. Parece que tem uma equipe voltada pra criar coisas que surpreendem até ele. Sim, sim. Ele tem uma puta equipe, velho. De roteirista, administrador. É bizarro, mano. Equipe. Mano, o Kill SMP é um projeto muito, muito foda, cara. Green Card? Não manjo nada disso, velho. Eu não manjo. Eu nunca pesquisei pra ir atrás isso aí tudo. Mas eu só sei por nome mesmo. Eu sei que existe o Green Card, mas não sei qual que é a diferença. Mandei a nova forma do código da DM do Twitter. Deixa eu ver. Lembra, galera, que sempre que vocês quiserem mostrar algo pra mim, manda na DM, tá bom? Deixa eu ver isso aqui rapidão. Ah, peraí. Watch. Vamos ver isso aqui rapidão, galera. Vamos ver isso aqui. Friends, wait! I bet you these okay. Numbers mean something. Do you have, like, an old picture? Yeah, let's, I have let... one. Where? Really different. Wait. Tipo, você tá falando isso aqui ou Velozzi? Tipo, é porque não dá muito pra ver. Ele não mostra em tela total? Tipo, será que mudou os números? Eu não vi esse negócio de, tipo assim, o código tá diferente. Se tiver o clipe com a tela cheia, deixa eu ver se tem na descrição, não tem. Viu o Ant cavando uma vaga no QSMP depois do Quack lançando a gente conversa no off? Eu vi. Muito bom, cara. Quer dizer, tipo, eu não vi, mas tipo assim, a galera falou aí na live que ele fez isso. Muito bom, cara. Pera, mandaram... Ah, mandaram um vídeo de 6 minutos, galera. Depois eu vejo ou daqui a pouco, não sei. Não sei se vai ser bom. Eu vou no banheiro, galera. Vou passar o AD agora. Vou aproveitar e encher a garrafa de água. Ela tá meio vazia. Então, daí eu vou passar a propaganda. Vou deixar a música tocando. E depois da propaganda a gente volta, beleza?
Fiquem aí. Voltamos já já. Peraí, peraí. Fiquem. Vamos ver se isso aqui vai bater no canto, hein? Voltei. Voltei, estou de volta. Como é que vocês estão, gente? Hide, hide. No, no, stop with the riots, guys. Stop the riots, guys. Para a baderna, galera. Parou, parou. O que eu ia falar? Nos emotes novos tem que ter o baderna. Quem sabe, quem sabe. Não sei, no futuro, no futuro. Não tão cedo. Ah, é verdade. Gente, vocês conhecem o... Peraí, peraí. Peraí, tem algum clipe que vocês queiram que eu veja? Não sei. Não sei como... Não sei mais fazer live. Estou bugado. Imagino que se vier os portugueses, vem o Ant com certeza. Mas ele pode ser uma das 7 pessoas do Nether. Cara, então... Eu acho que não. Porque, cara, se o Ant tava pedindo pra entrar e eles vão conversar ainda no off, eles não vão decidir que o Ant vai entrar agora, mano. Ele não vai ser uma das 7 pessoas, provavelmente. Só se isso daí foi um bait e, na verdade, o Ant já tá confirmado. Porque essas 7 pessoas que estavam ali, se for 7 participantes, eles já estão confirmados, ó, há muito tempo. E eles já estão ali, tipo assim, esperando pra entrar. Mas se não for participante, o Ant entra em outra oportunidade, sabe? Não sei como, mas... O Veloz mandou de novo, pera. Olha. Caralho, é verdade, hein? Agora tá com tela cheia, pera. Ó, um novo código. Bizarro, bizarro, ele é tipo diagonal, meio que quebrado. Será que não é por... Será que não... Será que pode ser erro de renderização? A little bit twisted, tipo, and they were different, por causa da distância? Okay, sorry, I wasn't... I got big... Okay, here. Acho que é efeito visual. Então... Que 7 pessoas essas que estão... Que são essas que estou confuso? São daquele poster lá do quando teve o evento do tempo acabou, que tem 7 pessoas andando no deserto. I think he's evolving. Yeah, maybe, maybe. Maybe, maybe. Yeah, that is it, I think. Oh no, ele atingiu o level 16. Eu acho que é bug, então, pode ser bug. Apareceu ao Bad Boy Haley, a Baguera e ao Pierre, entendi. No mesmo dia. Já conversaram a respeito do Ruby? A gente tava falando sobre tudo, na verdade. A gente conversou sobre um pouco sobre o código, que tem um código estranho que apareceu. Tamo vendo uns clipes. Se você tiver clipe, Pedrinho, é só mandar na DM do Twitter, hein? Richas, do you have a pistol? No.
They took all the gums from the eggs. Okay, Richard, you're a special one. Esse clipe é bravo, obrigado, Batatinha. Olha isso aqui, galera. Vamos ver, eu não vi ainda. Tengo aqui a gente que perguntou. Richard, tu tienes uma pistola, Richard? Não nos chingamos. They took all the guns from the eggs. Okay, Richard, you are the special one, okay? Olha isso. Okay. No, para. Okay, Richard, no ataques a tu dueño, no, hombre, esto es para defender a tu dueño. Es para defender. Oh, Dios, ya está. Bueno, chicos, esto ha sido mi aportación en QSVP. Ha sido un placer. Muy chao. Bien, hasta luego. Ele saiu, ele foi embora depois disso? Nossa, na moral, muito bom, cara. Na moral, mano. Foi instantâneo, véi. Mano, pera aí, eu vou postar esse vídeo pra galera ver. Barra vídeo, barra 1. Tá, pera. Mano. O Riches. Mandaram esse clipe agora na live. Na live. Pera aí, instantaneamente. Pera aí. O Richas insta atirou no selvo. Pera aí, deixa eu postei lá, galera. Quem quiser ver o clipe, eu postei lá. Eles no cinema, pior que tem, né? Espero que o Selby te lembre de fazer a ponte que o anjo pediu. Ponte? Como assim? Pera, como assim? Ele deu uma missão pra ele? Pretende fazer uma arte na Replace? Acho que não. Não. Alguém aleatório, não vou fazer não, mano. Minha comunidade não é tão grande assim e também não vale o tempo. Não vale o esforço. Atualmente não. Quem sabe no próximo Replace, mas esse aqui não. Também já tá no final. É porque vi num corte uma galera comentando a respeito de uma conversa dele com o Selbit sobre ainda não entrar muito no server devido à fanbase dos ovos. Não reencontrei esse clipe ainda, mas ele se animou em rever as coisas e queria... Sim, eu vi isso, ele tá querendo voltar como humano, porque ele tá com medo do demônio matar os ovos, tipo assim, outro personagem dele matar os ovos, e a galera vai hatear ele, porque ele não é um DM anônimo. Quando um código mata um ovo, não tem como a galera dar hate. Então, o Rubius meio que vai sair desse cargo de tentar matar ovo. Porque não dá, velho. Não vale a pena, não. A fanbase dos ovos é meio louca. Se ele pediu dos itens dos anjos... Pera aí. Sim, ele pediu uns itens pro anjo. Uns itens. O anjo pediu pra fazer uma ponte ligando os locais. Que locais? É porque faltou contexto aí. Uma ponte aonde, galera? Das comunidades? Tipo uma ponte... Ah, tá. Tipo uma ponte meio que... Uma metáfora. Ele falou de meme. É tipo uma missão, una as comunidades, Selbit. Tipo isso? Legal, entendi. Achei que era literalmente uma ponte. Ah, é uma ponte mesmo? Caralho, eu tô bugado. Mano, que confuso. Se ele matar o Richards, vai ter a comunidade BR em cima deles. Pois é, por isso que ele não quer fazer o erro, né? De matar o Richards. Não, é uma ponte mesmo. Tipo, uma ponte da favela até o Chunk francês, entendi. Pô, confuso. Não é mais assunto teleporter? Porque, pô, uma ponte, velho. Não tem nada da favela que tá muito no alto. Sei lá, se ele construir uma ponte do rosto da mãozinha do Cristo Redentor até a casa da Pomo, sei lá. Um viaduto, pois é. Meu áudio tá bom, galera? O áudio da live tá bom, a música... Tá um volume bom pra vocês? Acho que agora tá bom, né? Ele não entendeu o mapa. Pode ser em outro lugar. Faz tempo que o Rubus não entra. Ele vai... Acho que ele vai voltar. Boa tarde. E aí? Triskiri. Bem-vindo. A bridge do The Nether? Acho que não. I don't know, I think it's not. It probably is a bridge in the overworld because the Nether is locked. Ninho, sabe a lanterna que a Federação...
Sabe a lanterna da federação que teleportaram o Celt? Ele gostou? Então. Não sei não, não entendi nada que você falou dessa primeira parte. Então, o Rubens deu uma lanterna e uma cadeira bonitinha. Em troca, o Rubens pediu que o Celt matasse o Richarlison. Celt negou. Então, o Rubens pediu em troca que fizesse uma ponte ligando duas línguas. Entendi. Caralho, ele propôs matar o Richarlison. Loucura. Boa tarde, Iago. Como é que está? Bem-vindo à live. Eu ainda não acostumei com seu nick novo, Iago. Mas eu tô acostumando. Ah, foi de terninho rosa, choque. Aí sim, Marco. Achei o filme da Barbie? Tô bom, aí sim. Tá nos updates espanhol esse clipe, entendi. Eles ainda estavam na vibe do Red, entendi. É, fora do RP, né? Entendi. Galera, tem alguém no chat que conhece aquele sistema de presentes e wishlist, né? Tipo, lista de presentes. Throne. Vocês conhecem? O Throne, isso aqui, ó. Alguém manja do que é isso aqui? Eu sei o que é, só tô querendo saber se vocês conhecem. Não. Mais ou menos. Nunca ouvi falar nisso. Conheço não. É, não é da comunidade do Minecraft. Tipo, isso aqui é totalmente, tipo assim, é muito da comunidade do VTuber. É um bagulho, tipo assim, que não tem no Brasil ainda. Que, basicamente, os criadores VTubers... Pode mandar clipe da ponte? Manda na DM do Twitter. Todos os clipes que vocês quiserem que eu veja, ou artes, ou posts, manda no Twitter, tá bom? DM do Twitter. Então, tipo assim, basicamente, eu vou explicar pra vocês o que é isso. Esse Throne. É um site que você cria um perfil, você deixa lá a sua lista de desejos do que você quer. Pode ser tipo assim, eu quero essa caneca de um Creeper, galera. Daí a galera, daí tá lá esse produto lá. Se algum dos seus fãs quiser te dar esse presente, ele pode ir lá e comprar e o presente vai ser enviado pro criador. Daí, tipo assim, no Minecraft isso aqui não é comum. Esse sistema não é comum no Minecraft. Mas no VTuber é pra caramba. Tipo, a galera usa bastante. Que é um jeito dos fãs interagirem com o criador e tudo mais. E eles estavam falando sobre o Brasil. É muito legal, só que, tipo assim, não é algo comum. Então, tipo assim, eu sei que, tipo assim, se eu criar um, provavelmente eu não vou receber nada, sabe? Porque é um bagulho assim, ninguém dá nada de graça, sabe? Então eu teria que criar alguma coisa. Eu faço um vídeo, um post no Instagram, abrindo seu presente, fazendo um unboxing, ou alguma coisa assim, e falando, e agradecendo você, alguma coisa assim. Eu não sei. Eu teria que dar alguma coisa em troca pra vocês, porque, cara, é muito assim... Eu não sei quem que enviaria de graça, sabe, o bagulho, sem ter nada assim, tipo, nenhuma menção ou alguma coisa assim em troca. Daí, o Throne não existe no Brasil ainda, não tem esse serviço no Brasil. E eles postaram assim, criadores brasileiros, se vocês tiverem interesse em uma surpresa, em um spoiler, manda um oi aí. Daí eu coloquei lá, porque eu queria saber o que que era, né. Daí, beleza, eu deixei lá que eu tô interessado e tudo mais, porque é um sistema bem legal, que talvez dê pra agregar nos vídeos depois, sei lá. Eu tô querendo ver ainda como eu vou fazer isso. E daí eles mandaram mensagem. Eles entraram em contato comigo. Então, tipo assim, eu não sei. Pô, Marco, imagina, ele deve ser bem gente boa, o quê? Daí eles entraram em contato comigo, tipo, falando que se eu estaria interessado em fazer uma parceria com eles. Tipo assim, como que é? Tipo assim, ser um dos criadores do lançamento. Tipo, eles vão anunciar que vai ser lançado no Brasil. E daí vai ter um post com meu perfil lá. Um dos criadores que a gente também anunciou. Que um dos criadores de lançamento é o NinjaG10, sabe? Eles meio que estão perguntando se eu teria interesse nisso. O que que vocês acham? É interessante? Daí, todo mundo que se inscreveu lá no Throne, vai receber um e-mail assim, agora o Throne tá disponível no Brasil, e esses são os criadores que fazem parte do nosso lançamento. Daí tem lá a lista dos criadores que, se eu aceitar, eu vou estar lá no meio. Só que eu tenho medo, porque, tipo assim, cara, não é uma coisa que... Ninguém nunca fez isso na comunidade Minecraft. Ninguém, tipo, é muito comum no VTuber. E eu tenho medo de, tipo, passar uma ideia assim, nossa, o cara tá, além de ser, tipo, trabalhar com videojogo, de trabalhar fazendo vídeo de jogo, o cara quer mendigar
presente, sabe? Eu tenho medo disso. Mas não é isso. Tipo assim, eu vou ver algum jeito de contribuir com vocês, sabe, também. E também não vai ser coisa cara. E aí, Bubi? Bubi, eu tava conversando daquele assunto lá. Perde oportunidade, não? Então, eu mandei mensagem pra eles perguntando o que eu teria que fazer em troca, o que eu teria que... Teria metas que eu teria que bater, porque, tipo assim, se tiver que bater meta, tipo assim, ah, tantas compras no mês que a galera fizer, eu não sei se eu vou conseguir, sabe? Porque meu público ainda não tá 100% fidelizado, não tá 100% formado. Porque eu tô migrando meu conteúdo, é como se eu estivesse resetando. É melhor aceitar isso? É muito legal porque, tipo assim, provavelmente eu vou ser um criador verificado dentro da plataforma, tudo mais, e eu vou poder usar isso no futuro, porque eu queria já usar isso aqui no futuro. Eu quero colocar trolling no meu vídeo. Por exemplo, eu faço um vídeo de hardcore, e daí na descrição eu boto assim, olha, se você quiser me apoiar e enviar um presente pra mim, essa é a lista de produtos que eu quero atualmente. Se você enviar, eu vou fazer tal coisa, eu vou gravar um vídeo pra você lá no Instagram e tudo mais. Tipo, alguma coisa pra dar em troca. Mas eu ainda não sei. Porque eu ainda tô migrando. Perguntei também pra ele se eu vou poder mudar meu nome depois, porque eu vou mudar meu nick. Não vai ser Ninja10. Isso dá pra fazer na Amazon? Dá, mas na Amazon ele expõe qual cidade você é. O Throne não. O Throne ele intermedia. A da Amazon dá, mas o do Throne ele é mais seguro. Eu acho que mesmo que se tiver gente que ache ruim, o benefício ainda é maior. É, tipo assim, não é um bagulho obrigado. Você, tipo, não é obrigado a dar. É, tipo, pro fã mais fanático do canal, sabe? Tipo, a galera que mais gosta, mais gosta. Você falou com sua irmã sobre... Ela acha muito legal a ideia, Batatinha. Ela acha que eu tenho que ir. Aproveitar a oportunidade, porque, tipo, provavelmente eles não contataram muitos criadores. Eles devem ter contatado uma lista pequena. E... É bom, deve ser muito... Deve, tipo assim, talvez eu tenha que aproveitar. Boa tarde, Blue. Como é que você tá? Bem-vindo à live. Obrigado pelo sub. Blue por 3 meses. For 3 months. Boa Caraca. Obrigadão, mano. Aceita, vai ser foda. Então, eu tô vendo ainda. Se tiver que bater meta mensalmente, você tem que fazer a galera comprar um produto todo mês. Daí, aí é meio paia. Entendeu? Mas se tiver, tipo assim, não, a gente só quer que você se vincule com a gente no lançamento. Queremos que você... Que você nos permita usar você como divulgação. Tipo isso. Aí tudo bem, tranquilo. Aí eu vou aceitar. Eu acho muito legal. Porque é diferente, tipo assim, aqui na Twitch, vocês podem se inscrever na Twitch aqui, virar sub, e receber emotes e tudo mais. Vocês recebem benefícios. Lá eu ainda eu tenho que desenvolver os benefícios pra vocês. Tipo assim, que vai ser o post no Instagram, talvez. Eu ainda vou desenvolver isso aqui. Não é uma ideia pra agora, não é uma ideia pro mês que vem. Uma ideia a longo prazo, tá bom? Provavelmente essa coisa do Throne vai começar realmente... na verdade eu não sei. Depende da parceria do que eles queiram, né? Mas, tipo assim... Eu vou começar a realmente dar muita, muita atenção pra isso quando a gente já estiver fazendo os vídeos no inglês, tá bom? Focados no inglês. E aí, user, como é que você tá? Bem-vindo à live. É isso, gente. O que vocês acham? Resumi pra vocês de forma boa. Eu tô mandando mensagem lá pra eles e agora eu tô esperando a resposta. Tipo, mandei hoje cedo, né? É engraçado o Foolish ter mais um ano de espanhol. Simplesmente o Selbit, que nem estuda espanhol, tem mais facilidade. É porque, pô, a gente vem do português. O Foolish vem do inglês. É normal, irmão. Parece ser bem interessante. Vai ser uma ferramenta a mais, né? E bom que eu vou ser parceiro deles, então, tipo, eu tenho um contato maior com eles e tudo mais. Acho que é a primeira vez que eu acompanho uma live sua. Geralmente eu te vejo mais no Twitter. Que eu perdi até agora. E aí, Teres querido? Obrigadão, mano. Fico feliz que você tenha aparecido aí na live, dado uma chance pra live. A gente tá conversando sobre Rubius, conversando sobre umas coisas paralelas que não tem relação com o QSMP também. Do medo, kkk. O que você acha dos um pack de bedrock pro Selbit, kkkk? Mano, não sei. Ele vai usar de forma bem sábia, provavelmente, Tapioca. Não sei, cara. Mas é meio pai, né, mano? O bedrock é quase que um item protegido. Então, peraí, daqui a pouco eu volto e falo sobre isso. Eu tenho que falar com... Eu tava falando com a atriz. O que eu perdi até agora? Basicamente, eu tava conversando sobre o Rubius, falando sobre outras coisas e... Peraí, eu boiei. A gente tava conversando sobre o QSMP. Sobre o que aconteceu esses últimos dias. Eu boiei, foi mal, gente. Perdão.
Olha, a única coisa que eu peguei foi o Celt Royers ensinando português e espanhol. Espanhol dá pra desenrolar. Eu rachei o bico quando nada o Rubius falou, dropou um pack de Bedrock pro Selbo. Mano, eu queria ter visto, cara. Queria ter visto. Deixa eu ler o que mandaram aqui. Enigma do Medo. Enigma do Medo. O que você acha dos packs de Bedrock? Cara, eu tava pensando. Bedrock não é um bagulho tão difícil assim. Não é um negócio tão... Uau. Porque, tipo assim, gente, se vocês forem pensar, o bloco protegido do Security Craft, ele... Ninguém pode quebrar e tudo mais. Só o Selbit. A Bedrock, nem o Selbit pode quebrar. E o Kukrut pode quebrar os dois. Ou seja, qual que é a vantagem de ter uma Bedrock? Trollar, só. Acho que é só pra trollagem. Porque ele só não vai ter opção de tirar ou não. O Kukrut pode tirar qualquer um. A Sala do Medo? Caraca, é verdade. Ele vai poder planificar, né? É, acho que vai... Acho que ele vai usar bastante pra decorar. E depois ele vai zoar. Bota tudo na casa do Phelps e se zica. Pior que o Phelps, ele chamaria o Kukurushi e ele quebraria, mano. O Phelps, ele é meio amigão do Kukurushi. Então, não sei. Mas Bedrock, nenhum player pode quebrar com a varinha, por exemplo. Exato, exato. Mas, tipo assim, Security Craft também. Security Craft, nenhum player pode quebrar. Sem ser o dono. A varinha, nem o dono pode quebrar. Só com a varinha o dono pode quebrar. Não, o Phelps ia entrar na brincadeira, certeza. É. Pode ser também, né? Acho que ele usaria... Ele construiria a base dele em volta das Bedrock. Tipo, como se as Bedrock fosse ele que tivesse colocado, né? Tipo... Ah, que é um pilar, só que a base dele é de Bedrock, galera. Tipo, alguma coisa assim, né? Sabe, não estou tão preocupado. Ganhei Ancestral Espada pra Shirfnaf. Ô, louco, aí sim, vambora. Acho que ele quer dizer aquela varinha do Crate. Ai, é verdade, né? Caralho, é verdade. A varinha do Crate de simetria, né? Isso aí você tem um ponto. Tem um ponto. Porque se ele faz uma base de Bedrock mesmo, e ele bota um teleporte lá dentro, o único jeito dele entrar é com o teleporte. E se quebrar o teleporte, ele não entra mais. A Carla não tinha ido de F? Não, não, ainda tem a Carla. É a varinha de simetria também. Usando o espelho do Create, dá pra quebrar a Bedrock, não, porque você precisa do bloco. Exato. Caralho, isso é verdade. Essa é a diferença mais vital, assim, do bagulho. Chorus Fruit? Dá pra fazer com Chorus Fruit, mas daí ele faz, tipo assim, várias camadas, né? Não sei. Ah, não sei. É muito difícil usar Bedrock, mano. Tem um bagulho que bloqueia TP. Então aí, ó. E aí, Star, bem-vindo à live. Aliás, sabem que alguns itens são proibidos... Alguns itens proibidos são craftáveis com Bedrock? Nossa, é foda. Quero ver essa live quando... Ele não viu nada, né, sobre Bedrock. Ele só pegou e guardou, né, galera? Tá lá na sala... Tá na sala do Forever. Cara, eu fico rindo demais com o Tazer Crash, porque eles simplesmente quebram o QSMP e é muito divertido. Cara, eu tenho que mostrar um vídeo pra vocês, pera. Vou ver se eu consigo pegar o link desse bagulho. Mandaram lá no grupo, mano. Aqui. Copy link. Nossa, não sei se eu vou conseguir mostrar. Ah, vou conseguir. Mano, isso aqui ficou muito bom, cara, na moral. Tá vendo? Ó. Jogar umas bombas dentro de um poço e vai acontecer, ó lá. Já foi a primeira, hein? Esse poço tem 1 km de fundura. Ai, pegou fogo, galera. Ai, meu Deus, umas bombas. Muito bom, cara, na moral, cara. Jogar umas bombas dentro do... O pack correndo no início, tá vendo? Jogar umas bombas dentro de um poço e vamos ver o que vai acontecer, ó lá. Já foi a primeira, hein? Mas é muito bom, cara. É, do Garry's Mod, mano, poço esse vídeo original. Poço tem 1 km de fundura. Ai, pegou fogo, galera. Ai, meu Deus, umas bombas. Muito bom, cara. O vídeo original é muito louco, mano. Esse zica demais, cara. Muito doido. Ai.
Tamo junto nesse mesmo pensamento, mas... Não, pera aí, outra conversa, tô bugado. É igual eles, mano, é muito bom, cara. O Tazard, assim, no início do QSMP, ele tava muito desconectado, a galera do Tazardcraft, o Pac e o Mike. Só que agora, mano, agora todo mundo ama eles, é muito bom, cara. Nossa, na moral, muito, muito bom mesmo. Deixa eu botar a musiquinha aqui. Vem. Let me put the music in here. Pack Mike, wow, wow, não. Tizer Crash, Minecraft, já colocaram no live, mano, já colocaram. Nossa, velho, não, não, gente, o que esses gostam? Ah, velho, galera fica enviando as músicas, tipo, eu falo assim, galera, envia as músicas que vocês mais escutam no offline, as músicas que vocês mais amam. Né, galera, manda essas músicas aí. Pera aí. É, agora o Richas tem arma, mano. Boa tarde, SN, TL, seja bem-vindo, bem-vindo. Seja bem-vindo ou bem-vindo. E aí, Luigi, bem-vindo, salve, salve. Como é que vocês estão, gente? Não tem um bug pra quebrar o Bridgerock? Tem com um pistão e tudo mais, é. Ah, de qualquer jeito, tem um jeito de sempre de entrar, sempre vai ter. Eu tô animado, cara. Tô animado, mano. Ninja, tu tem algum streamer gringo que tá no QSMP que tu mais gosta de ver? Gringo, eu acho que seria o Fuse. O Fuse é o que eu mais, tipo assim, eu já achei ele antes. Não achei tanto, assim. Mas eu gosto muito da vibe que ele passa, assim, de, tipo, ser um paizão e tudo mais. A live dele ser bem receptiva. E, cara, ele é muito foda. O Fuse é muito legal. Calvo Augusta, boa tarde, bem-vindo à live. Eu acho mais interessante você abusar de coração na sala do medo. É, também. Porque não tem... Mano, sempre vai ter um jeito de quebrar, velho. O Fuse, cara, a live dele é sensacional, mano. Nossa, é muito legal, cara. Gosto pra caramba dele, mano. É, o chat é muito confortável, a vibe da live dele. A galera renova o sub... No canal do Fuse, e tipo, fala assim, Fuse, eu consegui aquela vaga de emprego que eu tava tanto falando. Daí ele fica, caralho, parabéns, tipo, ele comemora aí, tipo, lembra dos bagulho, velho, muito, muito massa. É uma vibe muito, muito família, assim. E eu gosto muito de hardcore, né, então, tipo assim, é tudo que eu gosto, mano. Hardcore, é family friendly, muito, muito foda. Eu acho que ele vai usar pra decoração, é um bloco raro, porém, vai chamar... Ele vai chamar o Forever pra ver o que dá pra fazer, entendi. Eu acho bonitinho na live do Bad Boy Halo que eles mesmos pedem anúncio. É, fofinho, fofinho. Ontem eu tava dando um sermão pra quem... Ontem ele tava dando um sermão em quem tava pedindo pra ele fazer coisas sem ele pedir opinião. Entendi, tipo, meta é... Backseat Gaming, né? Ele também treina o inglês da rapaziada, porque ele dá um jeito de quase todos entenderem. Peraí. Ele também treina o inglês da rapaziada, porque ele fala de um jeito que todos... Para que todos entendam bem. Sim. Não é toi que chama ele de Dedza. Sim, muito fofinho. Você vê as artes do Cellbit no Warplace? Eu vi, cara. Nossa, muito bom, na moral. O Warplace é um evento muito massa, cara. Eu só tava acompanhando, porque eu não fiz nada, assim, com a minha comunidade. Mas quem sabe no futuro a gente consiga fazer algo, galera. No daqui uns anos, sabe? Nossa, na moral. Eu vi lá um print, velho. De uns gringos falando assim, os BRs realmente são o MVP disso aqui, né? Porque os BRs estão meio que dominando, mano. As artes mais maiores, assim, do bagulho é dos BR. É tipo assim, os monstros do Cellbit, tipo, que você bate o olho e chama atenção, sabe? Cara, muito legal, mano. Oi, Bunny, como é que você tá? Bem-vindo. Ô, louco! Ninjas, eu finalmente...
Mas just subscribe. Ah, não, Matheus. O cara tava escutando na live. Ninjas, you finalmente can ski aquele emprego. Vambora, Matheus, vambora. Fale na última live? Sabe? Claro que não. Now tem emprego. E isso vagabundo. Ai não, velho. É o início da live na vibe do Fuse. Obrigadão, Matheus. 16 meses, velho. 16 meses. É, aqui, mano, não sei o nome dos monstros, mas eu vi lá. Tem uns monstros gigantão lá no Warplace. Parabéns pela vaga. Você viu que o Ant queria entrar no QSMP e tentou fazer acordo com o Quackery? Sim, eles vão falar no off, né? Cara, eu acho que vai dar bom, mano. Eu acho que vai dar bom. O Ant, ele quase certeza que entra, mano. Boa tarde, gato de Schrödinger. Como é que você tá? Gente, eu vou passar o AD. Eu vou deixar a música tocando. Vou ficar conversando aqui também, né? Enquanto isso, porque eu acho que eu não vou no banheiro dessa vez, não. E eu tenho que beber água, porque tô ficando com sede já. E é isso. Já voltamos. Comportaremos? Vambora. Ruby disse que voltaria a jogar QSMP se fosse humano normal. Sim, eu tô animado pra isso, cara. É um novo capítulo do Rubius no QSMP. Vai ser muito show. Pensei que tinha pego AD, veio agora. Que não tinha pego AD. É aleatório, mano. Twitch é foda, cara. Mas relaxa, eu não vou falar muita coisa importante enquanto tiver no AD, galera. Relaxem. Eu tô esperando a parceria da Twitch, galera. A parceria da Twitch é um bagulho assim que... Tá há 3 semanas sem resposta. Eu não sei se vai vir. Acho que talvez não. Se não vier, não tem problema. Porque a gente tá fazendo live aqui mais por... do fluxo, né? Quem sabe no futuro, se não vier agora. Mano, essa música tem uma história muito louca, velho. Sabe como eu encontrei essa música? Eu curti bastante a vibe da música. Eu encontrei ela no wallpaper do Wallpaper Engine. Eu pesquisei qual que era a música, porque a vibe era muito boa. Mas, tipo assim, é uma música do Wallpaper Engine. E, tipo, provavelmente não é uma música tão famosa. E é 2013, 2011. Acabou pra mim? Bem-vindo de volta, galera. Todo mundo tá me escutando? Todo mundo tá me escutando? Falando do Ant, eu não sei se ele entra, mas seria muito legal ver os Tugas nos QSMP. Sim. Eu não conheço muito os criadores de Portugal, cara. Tá me escutando? Alô, som? Alô, alô? Vamos pro Overwatch, galera? Eu vou mostrar pra vocês umas animações do Overwatch. Na verdade, uma animação de 13 partes. E daí a gente vai pro Overwatch. O que vocês acham? Vocês querem? Bora agora? Ou espera mais um tempo? Voltei. Bem-vindo de volta, Mocking. Seria interessante conhecer criadores de lá, sim. Eu quero muito conhecer a galera do Japão também. Cara, eu quero muito, muito conhecer. Provavelmente vai ser VTuber e eu tô animado, mano. Vai ser legal demais, aí. Deixa eu ver aqui, é Overwatch Brasil. Quero conhecer a galera da Coreia, mano. Vai ser muito legal, cara. Nossa, namorou. O QSMP tá sendo muito legal, velho. Ó, vamos lá, galera. Ó, pra quem não sabe, Overwatch é um jogo que eu gosto pra caralho. Muito, muito mesmo. É um jogo de FPS, só que ele tem uma puta lore por trás. Muito legal. Eu não sei se o jogo vai estar vivo a ponto de chegar até o final da lore, porque a empresa do Overwatch é uma bosta. E ela tá quase falindo o Overwatch. Tava quase, né? Não sei se atualmente tá ruim também. Mas provavelmente tá ruim também. Mas a lore do jogo é muito boa. Eu vou mostrar pra vocês umas animações aqui. A gente vai fazer react das animações. E essas animações basicamente contam a origem do Overwatch. A base da lore. E vocês vão entender tipo, pelo menos a base do que tá acontecendo. Pra não ficar boiando. Então, a lore é muito legal. É a parte mais divertida. Então, é isso. Vamos lá. O nome da animação é Gênese. Parte 1, Aurora. Tipo, é a parte 1, a animação Gênese e Aurora. Vambora. Essa aqui eu já tinha mostrado na live, mas eu acho que muita gente sei tá na live de novo.
Manda aí no chat, gente. Essa é a primeira live que você tá vendo minha? Manda aí no chat. É animação oficial? Sim, do canal oficial deles aqui. É, lançou há duas semanas atrás. E é tipo um trailer pra temporada que vai entrar agora. Que tem relação com isso aqui. Sim, primeira live? Que legal. E o Subatom, Ninja? Não. Mais pra frente, no futuro, quem sabe. A gente não tem nenhuma meta pra bater agora. E meu foco tá sendo nos projetos secundários que eu tô fazendo. Algum dia, quem sabe. Cheguei agora. Não sei se perdi alguma teoria sobre como o Rubius teria se reinserido na lore, mas acho que vim coisa e ter aqueles arcos eventos como Sabot Jaden. Acho que sim. Agora é só esperar, né? O negócio do QSMP. Já segui há um tempo porque você aparece no Twitter. Que legal, Mitzi. Fico feliz, mano, que você apareceu aí na live. Espero que você goste. A gente sempre faz live segunda, terça, quinta e sexta, tá bom? Bora lá, galera. Animação? Ó, vou startar. Vamos lá. Força terrestre, vamos pro ponto de encontro verde. Aéreo, tempo de chegada. 30 segundos, câmbio. Batalhão avistado no seu setor, 50 km a sul-sudeste. Entendido. Delta, assumindo posições. Overwatch no local. Fogo cerrado aqui, aéreo. Confirma alvos. Afirmativo. Unidade se aproximando, ponto 19 Charlie do grid. Avistaram você, avistaram você. Sai daqui, aéreo, sai daqui. Legal, cara. Não importa como os chamem, robôs de guerra, lápidas velhas. Guys, gente, eu acho que eu vou colocar a animação em inglês, tá bom? Ou vocês preferem em português? Eu vou botar em português, guys. Mocking and everyone that doesn't speak so much Portuguese, I will put the video in Portuguese because the major part of the viewers are Brazilians, and I think I will put the English. Batati, consegue fazer uma votação aí? Gente, pera aí, antes de continuar, eu vou fazer uma votação em qual língua vocês querem ouvir o vídeo. Cadê? English. Vocês querem inglês mesmo? Que legal, tô feliz, velho. Fiquei feliz agora, hein? Deixa eu... Eita, pera, tá tendo uma votação já. Eita, não tem como tirar a votação atual? Não tem como. Tá, tá tranquilo. Manda aí no chat quem quer português e manda aí no chat quem quer inglês. Escreve aí pra mim. Rapidão. Inglês? Inglês? Inglês, inglês. Caraca. Vote 1 para inglês. Inglês. Caraca, vambora então, vamos pra inglês, hein? Mas é legal inglês? Vamos assistir, galera, em inglês, tá bom? Eu achei em português pela primeira vez, mas é bom ver também a dublagem em inglês, vai ser legal. E se vocês quiserem, depois eu posso mandar o link pra vocês da dublagem em português. Daí vocês podem assistir em offline e tudo mais depois da live. Ou pausa a live e depois assistir, vocês que sabem. Então vamos pro inglês. Vamos lá. Eu vou deixar a legenda ativada, né? Porque deve ajudar. Ajudar alguma coisa. E deixa eu ver aqui. Configuração aqui no cantinho. Subtitles. English. Vamos lá. Let's go. Ground forces deployed to rally point green. Sky, what's your inbound? Roger. 30 seconds. Battalion spotted your sector. 50 clicks south-southeast. Copy that. Delta, take positions. Overwatch on site. Taking heavy fire. Sky, confirm targets. Affirm. Units approaching. Grid point 19 Charlie. You've been spotted. Get out of here, Sky. Get out of here. No matter what you call them, warbots, tin cans. They were soulless machines. But the truth is, we were scared. I was scared. They were supposed to be the beginning of a new life. But in that moment, it felt like the end of humanity.
Animação do Overwatch, galera, a gente tá assistindo. Yeah, it's like in anime style, yeah. Life before the war was extraordinary. Anything was possible. We had implemented God programs. The next generation of artificial intelligence became omnipresent. They controlled most of our infrastructures, like the food distribution systems, aimed at helping against famine, poverty. We were no longer defined by our mistakes. No. The AIs were saving us from them. Artificial intelligence was running systems to make our lives better, but what was really exciting was combining it with robotics. Omnicorp started building a new line of state-of-the-art robots. É muito no futuro. Omnix would eventually eliminate the need for humans to do all those idle, mundane, often dangerous jobs. Everyday needs that puts power at your fingertips. Line of robots that put power by your side. And geared up to put power in their hands. Omnica Corp. Always looking to what's next. Society embraced it. Sure, we had the pedal to the metal. But who was really paying attention to the road? Look, Omnica kept making robots smarter, and they made life easier and safer. And as you know, this business is all about what's next. And what was next? Was Mina. And in Tech Talk, OmnicaCore announced today that Dr. Mina Liao, the science prodigy and eminent visionary in robotics, will develop the next generation of Omnics. OmnicaCore has made a lot of strides, and, well, we're going to do better. What I mean is, they've done great. We've done great. But it's time to reach for the stars. Frankly, I had my doubts. Dr. Liao was a legend in her field, but we were asking her to push the limits of what many thought was already perfection. Somebody should have put a stop to it. It wasn't science, it was arrogance. When it came down to the moment of truth, we had no idea what was about to happen. It didn't just activate. She was born. Life before the war was extraordinary. Anything was possible. But it was all about to change. Ok, finalizou. Primeira parte da animação. Basicamente, resumindo, basicamente mostra o contexto que tipo, tá no futuro, 2070, o que nenhum Matheus falou. Provavelmente essa data. E eles estavam desenvolvendo IA, inteligência artificial, e chegou e eles criaram esse robô que era totalmente diferente de tudo que eles já tinham criado. Basicamente, ele nasceu. Esse era essa é a Aurora, o nome dela. Então, ela nasceu e vai continuar aí, vamos ver a próxima animação. Cara, é muito legal, cara, muito legal. Nossa, velho, muito massa. Vamos ver? Vambora. Infelizmente, o pessoal desse universo não dizia obrigado pro ChatGPT depois de pedir algo. O resto é história. Sim. Achava que era a série da Netflix? Não, é uma animação do Overwatch. Muito boa, cara. Aurora was the first of us to awaken. Parte 2, hein? Can you imagine how she must have felt? Born in a laboratory. Surrounded by your creators.
And then you learn the truth. That there is no other creature like you anywhere. That you are truly alone. Geralmente, galera, Gênesis é pra início, né? Tipo, na Bíblia, eu acho que o início é Gênesis, né? Dr. Liao discovered that Aurora was sentient, that she was alive, thinking, choosing. It was hard to believe. I didn't want to believe it at first. She passed every single test we could come up with. Everyone. And then the entire world found out. Dr. Liao committed career suicide by saying Aurora was alive. But her testimony was very compelling. This just in, a stunning ruling. Robot was declared a sentient being. Granted her freedom and released into the world. I was so relieved. She had a chance to actually live free. And she made the most of it. Aurora had been born into a world that she didn't understand. Times Square. She wanted to see more of it. She went everywhere, learning, watching, seeing how humans treated each other, the good and the bad. But eventually, she had questions about the nature of her own existence, about her soul. And she could only find those answers alone. Oh, well, while all that was happening, there was a lot more scrutiny into Omnica Corp's operations. It didn't go well for us. Overspending, mismanagement, fraud even. But in a couple of years, Omnica was done. All those automated production lines, completely abandoned and unmonitored for years. By humans, anyway. Breaking news out of Nigeria. Countless social media reports of an invasion underway. It remains unclear exactly what's happening in Central Africa, but we do have some footage from the scene. Also getting eyewitness reports of strange robots designed for combat. We were caught by surprise. Resumation, eu nem vi. The world was caught by surprise. Ah, o General BR, que da hora! Nicks were attacking everywhere. It seemed like every country was hit from every direction, all at once. We didn't know it then, but one of the God programs, originally designed to help humanity, had hijacked Omnica's production lines to build warbots of its own design. They called it Anubis. It was built to maintain ecological balance of all things, for conservation. Its goals could not be achieved without the end of humanity, and it used us to carry out its plan. A fábrica começou a produzir máquinas de guerra. We were running out of hope. But there was a little. Foi mal, gente. Only a few teams across the world were able to mount a real defense. The best of the best joined a special strike team called Overwatch. Vou resumir no final. It was a brilliant decision to recruit Dr. Overwatch, mano. Overwatch, cara. More about Omnix than she did. Those first victories showed the world what Overwatch could do. Soon the strike team was joined by a whole army. Of course,
Recruits like me were always amazed by what the core team could do. Overwatch had the impossible objective of winning the war. And sometimes, it seemed we might actually pull it off. Anubis didn't sleep, didn't feel fear, and didn't feel despair. But it also couldn't feel hope. That was what Overwatch gave us. And even then, we had to wonder if hope was going to be enough. Teve reboot na história de WoW? Não, é a história normal mesmo. Então, basicamente, o Anubis lá, o programa que tava corrompendo todo mundo, dos robôs, e tava criando robô de guerra. Beleza, beleza. Daí, chorei. Daí, beleza. Eles formaram uma equipe chamada Overwatch. Essa equipe era, tipo assim, como se fossem os Vingadores. Tipo, uma equipe formada pra defender e tudo mais, beleza. Daí, beleza, eles começaram a defender e tudo mais. E eu acho que é isso, né? Não falta alguma coisa pra falar. Daí, aquele robô lá, ele virou um monge, né? Tipo assim, ele foi entender o sentido da vida dele e tudo mais. E começou a viajar, foi pra uma montanha e tudo mais. A empresa Omnico foi abandonada e daí começou a produzir os robôs de guerra. E é isso. Daí, a equipe Overwatch são os heróis que a gente joga no jogo. Esses heróis aqui que são... Não são os soldados comuns, que são os heróis, né? Tipo assim, a Overwatch. São os personagens do jogo, que quando a gente tiver no jogo eu mostro pra vocês. Agora, a parte 3. E aí, Scott, bem-vindo à live! Parte 3. Vambora, esse aqui é um pouquinho mais longo. The United Nations created Overwatch. And we won some victories. Foi as Nações Unidas que criaram. Unfortunately, it did not quite work out. Eu vi lá Brazilian General. But life had to go on. Genesis Part 3. Muito bom, cara. Renascimento. Battle we won. The Anubis program was learning from its defeat. Machine learning. We could never beat it the same way twice. Annihilation or victory, depending on your point of view, seemed inevitable. And I know I had no choice in the matter. I was under the control of the Anubis program. But it haunts me. Tipo, aquele robô. All the Omnics had their major subroutines overridden and controlled by a lone god program. Sim, são animações recentes, galera. Except one. Aurora. Muito foda. Ela foi a única que não foi contaminada. Meant that she was immune to the Anubis directives. But if the AI could interface with all these Omnics, maybe Aurora could too. She was one of a kind. But we had found a way to replicate her. To transmit her. But the cost would be so incredibly high. Não, não vai ser um novo herói, galera. Quem sabe, né? Eu acho que não. Whatever Aurora was looking for on her journey to Shambhali, in that moment, she had found it. We were pretty confident we knew what the results would be. But I will never fully understand what really happened in there. Ah,
gave us a chance. Something, everything, changed. It was the strangest thing I ever saw. That moment would be known as the Awakening. For the first time in our existence, we were suddenly given a choice. Some chose to lay down their weapons. Some continued to fight the humans. But some of us chose to turn against the AI that had held us captive. We had a choice. Overwatch seized the moment. They started a counteroffensive. It would take some time, but it was the start of us winning the war. The strikes and counter-strikes eventually drove the enemy forces to collapse. By some small miracle, we infiltrated and quarantined Anubis in Cairo. Months later, the war was over. We had won. I got to know some of them. William Matheus. They are like us. Reflections of us. Some are no good. Some I would trust with my life. I suppose we all had an awakening. The awakening? Of course I remember. For one brief moment, we were all connected and aware. What I remember more than anything else is her message. My friends, when I was born, I was overwhelmed. Overwhelmed by the sudden rush of senses, emotions, choices. I was excited. Alive. Aurora virou um sol. Frightening. But I found in facing fear, there is freedom. And through freedom, you can find your own path. I have chosen to share the discovery with you. A new beginning. I wish I could stay. You have this one life. Choose well. You have this one life. Choose well. Choose well. Father. Olha lá o Bob. Era o Bob, era o Bob. É isso. Daí, pra quem não sabe, essa é uma animação atual do Overwatch. Eles estão fazendo essa, eles fizeram essas três animações pra anunciar o evento de Overwatch 2 Invasão, que vai ser dia 10 de agosto, que provavelmente vai ser um evento totalmente focado na história do jogo, que vai falar mais sobre isso e eu não sei o resto. Então, tipo assim, agora é só esperar até dia 10 de agosto. Eu tô animado, porque assim, o Overwatch ele cancelou o modo história dele, o Overwatch ia lançar o modo história, o modo linear de história, só que eles cancelaram. Eles falaram, pô, gente, a gente cancelou, mas vai ter esses eventos que vai contar a história. Eu achei bem bosta, mas eu vou jogar, porque é melhor que nada. O jogo tá morrendo. Mas é isso. Vamos agora pro Overwatch. O que vocês acharam, galera? Onde vocês viram o Bob ali? É a estrela. Porque teve um clipe do... Um clipe do Richardson e do Selbit que ele fala assim, ah, a estrela mais brilhante no céu é o Bob. Então, tipo assim, achei muito bom, gostei demais. Então, cara, eu amo Overwatch, cara. O universo do Overwatch é incrível, mano. Tá, abri o Overwatch aqui, já tá até tocando a música. Batatinha, consegue mudar o nome pra o jogo do Overwatch? O jogo pro Overwatch, na verdade.
Áudios. A gente vai jogar pouquinho, tá? Não vai ser tanto, mas eu tô com saudade de jogar Overwatch. Eu quero mostrar o jogo pra vocês. Eu acho que muitos de vocês não conhecem Overwatch, assim, tipo... Agora conhecem, né? Mas o jogo em si vocês não devem conhecer tanto, né? Overwatch. E aí, Ti, como é que você tá? Bem-vindo à live. Peraí. Pronto, o áudio do jogo tá capturando. Agora o jogo... Cadê, né? Pronto, eu acho que eu não vou tocar música enquanto tiver no Overwatch, tá bom? O Overwatch, pra quem não sabe, gente, ele era um jogo pago. Ele, no inicinho, eu acho que o preço dele era R$160, 160. Mas daí, foi lá, passou os anos, o jogo lançou em 2016, tá? E, tipo assim, no início, cara, ele ganhou o jogo do ano. Tipo assim, ele foi o Game of the Year. O jogo era incrível, mano. Tipo, ele é até hoje, mas, tipo assim, ele tava num hype, todo mundo tava jogando, mesmo sendo um jogo muito caro. Eu acho que na época eu peguei o pacote mais caro, era R$260, porque eu amo o jogo, eu comprei meu PC pra jogar esse jogo. Só que daí a empresa do jogo, a Blizzard, começou a fazer umas decisões ruins, teve umas polêmicas de assédio dentro da empresa, um monte de gente foi demitida, e a empresa foi só caindo. A Microsoft comprou a Blizzard, tamo na esperança da Microsoft salvar. E o 2... é o Overwatch 1, só que atualizado com mais itens, agora tem passe de batalha. Cara, o jogo tá muito, muito melhor. Não tá no ideal, como ele deveria estar, mas a gente espera que com o tempo ele... Ou ele vai morrer, ou ele vai com o tempo ir melhorando e voltando pro hype. Pelo menos a esperança é isso, porque a Microsoft tá na mão da Microsoft, né? Agora é esperar. Gente, eu vou passar o AD agora, daí eu vou aproveitar no banheiro, e assim que eu for no banheiro e voltar, e o AD acabar, a gente joga. Sim, Overwatch 2 agora é de graça, tá? Todo mundo pode jogar, é muito bom, muito, muito bom mesmo. Tem pra console e PC. Não deixe Overwatch morrer, eu tô nessa também, mano. Pô, velho, se o Overwatch um dia morrer assim pra, tipo, desligar servidores, eu vou chorar pra caralho, véio, porque é uma puta lore rica, mano. Muita lore foda. Eu vou passar o AD, já volto, gente. Eu vou deixar a música tocando. Já volto. Voltei. Não, sem baderna. Você assiste as lives pelo Opera, sim. Tem como assistir a live enquanto tá tendo AD. Sim, isso é um negócio muito legal. Quando a live vai lá pro cantinho direito da tela, você pode clicar pra ela sair, ficar como uma janela, e você pode aumentar o volume, daí você muta o AD. Muito bom, cara. Eu vou fazer um vídeo ensinando essa técnica lá no Twitter. Será que é bom? Não sei. Porque assim, não prejudica o streamer, não é um adblock. Acho que não tem problema, né, gente? Ensina no Discord, eu ia postar no Twitter. Porque daí eu acho que a galera vai compartilhar e tudo mais. Mas sei lá. Meu Overwatch tem que atualizar. Ah, eu faço isso contando no PC, é muito útil, sim. Ó, é isso, galera. Vamos lá pro game. Olha, eu tava ouro 2. É. Vamos ver o que eu recebi. Olha! Introducing Season 5 do... Ah, é. Isso que eu acho que eu já vi.
Mas bonitas essas skins aqui, hein? Muito da hora. Olha que da hora, velho. Esse passe de batalha vai até quando? Ah, 17 dias. Nem a pau que eu vou terminar esse negócio em 17 dias. Não, sai fora. É legal a skin. É uma skin exclusiva do passe e tudo mais. Mas é um negócio que... Meio assim... Eu não tô com vontade de jogar Overwatch pra caralho hoje não. Nossa, velho. Muito legal, cara. Que jogo bonito pra caramba, mano. Ó, os heróis são esses daqui. Esses daqui são os heróis. O que eu jogava pra caramba... Não, eu jogo de qualquer coisa. Mas eu tenho... Mano, o que eu mais tava jogando é a Kiriko. Essa skin aqui é a skin padrão da Kiriko, ó. É aquela da animação, se vocês estavam aí naquele dia. Eu mostrei uma animação dela. Ah, esse personagem é muito foda. Ele é suporte. Kiriko não é do 2? Sim, é do 2. Daí, tipo assim, eu peguei essa skin aqui no passe de batalha que teve antes desse. E, tipo assim, não me arrependo, mano. Essa skin é muito, muito foda, cara. Ó. Tem esse cabelo aqui. Quer dizer, tem esses itens aqui da cabeça, tá vendo? Tem esse cabelo aqui, que é cabelo longo, né? Tem esse cabelo aqui. E tem esse aqui. Mano, esse aqui é muito legal. Só que eu sempre uso assim, ó. Muito legal, cara. Bom, vamos lá pro jogo. Joguei um pouco a Kiriko, muito boa, sim. Olha, tá tendo o jogo de verão, mas tanto faz. A gente vai jogar Unranked. Pro, Quick Play. Quick Play. Eu não sei o que eu jogo, na verdade. Será que... Eu vou jogar um competitivo, hein? Faz tempo que eu não jogo, mas... Vambora. Aposta? Não, eu não sei. Vai, bota uma aposta aí, galera. Bota aí se eu vou ganhar ou não essa partida. Bota pra poucos minutos. Bota, sei lá, 5 minutinhos. Moderadores. Coloca aí, tipo, bota... Ah, ninjas will win this match. Daí bota sim ou não. Daí você bota 5 minutinhos. A morte foi comer? Pera. Ah, então deixa, gente. Sem aposta. Tamo em terra sem lei no momento. Relaxa. Pera aí, eu vou fazer a aposta manualmente. Calma, eu vou fazer. Gente, sobre aquele negócio lá do Throne, eu colocaria... Pera aí. Eu colocaria coisas bem baratinhas. Só que eu não tenho nem ideia do que eu colocaria lá de presente pra vocês me enviarem. Vocês têm sugestões? Sabe o que eu tava pensando? Quem sabe usar o Throne pra fazer sorteio. Tipo assim... A galera compra alguma coisa lá, o negócio... Na verdade, nossa, vai dar mó trampo. Não vai dar bom, não. Porque daí vocês comprariam, tipo, uma caneca. A caneca chegaria em minha casa e eu teria que enviar pra vocês. Não ia dar muito trampo. Ia ser, tipo, muito custo. Teria que ser outra coisa, mano, pra fazer sorteio. Galera, votem aí, ó. Votação aí do sim ou não. Se eu vou ganhar ou não. Uma dica de pontos. Hora da farm... Ninjago entregue essa partida e eu te dou metade dos meus lucros. Quer dizer... Jogue normalmente. Cof. Ah não, NA, o Matheus aí. Por que o áudio não foi? Tá mó baixo, mano. Não sei. Ou é meu fone, né? Ah, é meu fone. É meu fone que tá baixo. Eu baixei por causa da animação, tá muito alto. Sensei Potata. Posso apostar? Ela tá comendo, acho que ela foi almoçar, não sei. Falaram aí no chat. Ela não tá aí daí. Deixa eu ver aqui. Borderless full screen. Pode sim, Isa. Eu permito. Caralho, olha essa skin, mano. Muito doida. Esse aqui é legal, velho. Mó militar, zona. Os heróis... Mano, eu não sei. Quais heróis vocês querem que eu veja? Fala aí. Sem pressão, mas ganha. Ah, não. Apostem aí, galera. Você acha que o Ant pode entrar? Sempre existe a possibilidade e eu acho que é bem alta a chance, hein, mano. A chance é bem alta, Rafa. Porque ele é de Portugal. Eles querem galera de Portugal. Ninjas, you can feel QVC Ghana. Aposte one ponto pra in perder amount. Tranquilo, ti. Vambora. E...
O que eu ia falar? Eu esqueci. Fala aí, Moira? Lúcio? Eu vou mostrar a Moira e o Lúcio, então. A Moira, ela é tipo um suporte, só que ela dá bastante dano, então a galera geralmente usa pra dano. E eu não sei se vocês sabem, mas quando lançou o Overwatch 1, a Moira tinha esse visual. Todos os personagens mudaram o visual no Overwatch 2, tipo, como se tivesse passado o tempo. Então, tipo assim, esse aqui é a Moira do Overwatch 1. Essa aqui é a Moira do Overwatch 2. A legenda tá atrapalhando um pouco, né? Mas dá pra ver. O Lúcio é a mesma coisa. Só que ele é um suporte que cura mais do que dá dano. Ele era assim. E ele é brasileiro, tá? O Lúcio é brasileiro, mano. E ele ficou assim. Muito estiloso, cara. Eu não entendo como que isso aqui seria feito na vida real. Tipo, esse cabelo aqui dele, coloridão. Seria tipo uma capa? Não sei. Seria muito foda fazer um cosplay de Lúcia na vida dela. Quer dizer, ia ser muito difícil, né? Mas ia ser foda. Daí, mano, nossa, tem personagens muito legais, cara. Overwatch é muito massa. Eu jogava muito com ela, ela é boa pra curar e dano também, sim. É um suporte DPS, cara, muito forte. Parece que eles tubos de espuma... eu também imaginei isso. Daria pra fazer na vida real, tipo... Com esse negócio aí. Doideira. Tem a Mei. A Mei do Overwatch 1. A Mei do Overwatch 2. Não mudou muita coisa, só muda a roupa mais ou menos. E o cabelo, né? Não, o cabelo quase nada. Eu parei de jogar na época que chegou o cara que criou uma árvore gigante. É esse cara aqui, ó. Ele é o último que lançou. Com os brazucas. Mostra o Reaper. Vou mostrar, pera aí. O Reaper, ele é um dos personagens que apareceu lá na animação. Só que ele tipo assim, o Reaper, ele tem uma lore muito doida. Ele era o capitão... Cadê? Ele era o Overwatch Race, ele era assim, ele era do bem. Eu não sei o que aconteceu com ele na lore, eu não acompanho tão de perto a lore, mas eu sei que é muito legal. Alguma coisa aconteceu com ele morreu, alguma coisa assim, ele reveu, eu não sei. Daí ele ficou do mal. Tipo, agora ele faz parte de outra organização que não é da Overwatch e luta contra a Overwatch. Eu não sei a lore. E lembra dele usar o Bastion quando tava perdendo muito? Sim, o Bastion é muito legal, cara. Eu tenho essa skin aqui dele, muito massa. É aquela da animaçãozinha dele. Quem sabe na próxima live a gente pode ver mais animações do Bastion. Eu quero mostrar pra vocês uma animação da Widowmaker e da Tracer. É, não tá achando partida, hein, galera. Não tá achando partida, hein. Vou mostrar aqui. While we'll wait. Training. Not training. Acho que ele foi traído. Acho que pode ser, hein? Overlord Reaper aqui. Beleza. A Widowmaker, ela é da mesma organização do Reaper. A organização do mal. I'll light my own path. A Kiriko, ela é suporte, mas ela dá dano pra caralho também, mano. Nossa, tá meio alto, hein? Ela dá dano pra caralho também, gente. Essas adaguinhas, se você acertar HS, ela dá muito dano. Poxa, Lorde surto pra... Por ser corno é triste. Não, acho que não foi nesse sentido de corno, não. Mas seria engraçado. Daí ela cura, tipo, ela fica jogando esses selos, né, de cura. Esses papeizinhos de cura. Ela pode dar dano com a adaga dela, assim, ó. E dependendo, mano. Ô, louco! Tá vendo isso aqui? Tá vendo que meu personagem tá pegando fogo? Isso aqui não tinha. Isso aqui era do Overwatch 1. E eles trouxeram de volta. Isso aqui não tinha no Overwatch 2 quando lançou. Muito recente isso aqui. Que é tipo, estou em chamas quando você mata muitos seguidos. Aparecia isso. E agora voltou, velho. Ah, da hora. Não sei se o Matheus tá aí, mas ele acho que ele lembra, mano. Daí beleza, ela tem esses dois ataques aqui e cura. E daí quando você apertar esse, joga uma bombinha no chão.
essa bombinha, nesse tempinho de, tipo, milésimos, tipo, meio segundo, sei lá, você fica imune a qualquer dano, você não toma dano, você não morre. Então, tipo assim, quando alguém vai usar um dano muito alto em você de uma vez, assim, você usa isso e fica imune. Mas ele tem que ser muito, muito preciso. Voltaram na última atualização, que da hora, velho. Da hora demais. E daí, eu não sei porque o jogo tá... Ah, o jogo tá desconfigurado, né? Tá muito bonito o jogo, tá lagado. Não, tá no médio. Ah, velho, vem na hora que acho partido. Que boneco roubado, ele é muito. E daí quando ele ulta, ele joga, tipo, ele define uma área na frente dele, assim. E essa área fica com vários toris, né? Tipo, aqueles portões japoneses. E essa área você fica com dano aumentado e... Não, dano aumentado não. Você fica com mais ataque speed, que é, tipo, velocidade de ataque. Cara, olha esse personagem, mano. Olha esse personagem, cara. Que design foda, cara. Não é o design da Kiriko, né, original, mas, tipo assim, a skin eu achei muito foda. Ele joga sigilos para curar. O nome é sigilos? Nossa, tá muito lagado, calma. Eu não jogo assim não, tá, gente? Acho que assim talvez tanque, hein? No need to destroy this planet. It's already a blasted waste. Nossa, tá muito bonito ainda, velho. Cara, o jogo não é pra estar assim, não. Eu vou deixar no mais baixo possível. Porque eu quero o FPS, mano. Ih, cura. Bora lá, bora lá, bora lá. Vamos ver se eu vou ganhar, né? É ranked, então vai demorar pra caralho essa partida pra acabar. Tem que curar. Tá meio lagado pra mim, eu não sei se tá limitado a 60 FPS, porque o monitor é 120. Daí, tipo, fica meio com isso, parece ficar lagado, velho. Foi, mataram. Me jogaram pra fora, teleportei, tá vendo? Eu posso teleportar pra galera. Igual na animação lá, eu não sei se vocês lembram. Não tem a bananinha, é verdade, não tem a bananinha. Se eu procurar, deve ter alguma skin que tem uma banana. Não, não sei. Vou salvar alguém. Ah, eu vou morrer. Isso aí. Mano, tá muito lagado, cara. Eu não sei o que tá acontecendo. Tá muito... Não tá fluido o jogo. Pra vocês não aparece, né? O lag. Porque provavelmente é por causa do monitor, mano. É, ultei, mano. Essa ult aqui é minha, ó. Vamos lá. Matei um, vambora. Ah, morri. Não tinha ninguém pra eu teleportar. É, o apelido daquela daga lá, galera. Não fui eu que dei o nome, tá? Tipo assim. Ela é, tipo, conhecida por isso. Dynamic Reflections. Vamos ver aqui, ó. Vou aumentar o FPS. Onde é que fica? Details. Display performance stats. GPU, não. VRAM, não. Network interpolation. É, tá limitado a 60. É por isso.
Pera, ai, desculpa. Mano, eu tô numa rank de tabanando meu time, mas tá bom. Render scale frame rate. Custom. 250. Não, vai ser 200. Vamos ver se chega a 200. Nossa, agora tá bom. Agora tá bom. Tá 180. Agora vambora. Nossa, mas lagou pra caralho agora. É, tem alguma configuração de gráfico uma bosta aqui, mano. Ah, tem muito essa bombinha. Ah, morri, velho. Tá, vamos mexer mais em configuração aqui. Calma, calma. Tem que ser rápido. Medium, low. Shadow detail, model quality. Texture, vamos deixar no médio. Não, deixa no high, que eu acho que texture é bom. Medium. Toma, nossa, tem resolução de screenshot. Isso aqui é muito legal. No Minecraft você tem que instalar mod pra mudar nisso. Reza a lenda que o Ninja vai abrir pra jogar com os viewers. Nossa, nossa. Dá pra gente marcar dias pra fazer isso, galera. Mas hoje eu acho que não dá, porque eu vou finalizar a live logo logo. O que vocês acham? É porque, tipo assim, o problema é que o foco meu não vai ser as lives. Então, tipo assim, eu tenho medo de acostumar a galera ficar jogando em uma live e do nada eu não poder mais fazer live, sabe? Não tá perfeito ainda, FPS, mas é porque eu acho que eu tenho que iniciar o jogo. Então, numa próxima live, o Overwatch vai estar melhor. Ai, ai, mano. Nossa, tá puxando muito do PC, cara. Vocês não estão ligados, velho. Eu teria que reiniciar, hein. Eu vou jogar uma partida, hein. Mas que vocês acharam? O jogo é bem caótico. Mas com o tempo vocês vão entendendo como funciona e tudo mais. Os moços abriram live? Ah, entendi. Bom saber. Vou lá virar o Richard. Tô brincando, tá, gente? É brincadeira, obrigado, tá bom? Brincadeira. Mano, tá pedindo socorro, velho. Provavelmente meu PC, se eu tirar o fone, eu vou escutar ali. Uau. É bromita. Vocês não devem estar entendendo nada, velho. Vocês não devem estar entendendo nada, mano. Nossa, morreu. Nossa! Aí foi foda, mano. Mas depois que você joga um pouco, você começa a entender. Sim, na live provavelmente deve estar muito confuso. Mas se vocês jogarem, galera, vocês vão entender. É tipo, você tem que impedir do time inimigo levar aquele carro. Aquele carro ali, ó. Você tem que impedir. Você tem que defender aquele carro ali. E eles estão levando. Aquilo é uma bomba, na verdade. É, tem o de levar um robô também, muito bom, cara. Nossa, essa torreta é muito chata, cara. Essa partida vai demorar pra caralho, meu PC tá morrendo. Ai. Let
Nossa, eu usei a ult errada. Mas deu certo. Conseguimos impedir o último ponto. Eles só marcaram 2 pontos. Beleza, muito caótico. Muito legal, pois é. Ai. Vambora. Eu não sei o que eu faço porque meu jogo tá lagado. Vai. Tá, eu vou adquirir de novo pra continuar curando. Enquanto isso, eu vou configurar. Tá bom. Texture quality low. Vamos deixar tudo no low, vai. Aplicar. Vídeo. Eu vou limitar o FPS pra menos do que eu já tinha delimitado. Então, vai ser custom. Vai ser 150. Agora, véi. Agora. Agora vai. I'll light my own path. Deixa eu estar o PC. Nossa, meu PC tá... Uau. Qual que é a temperatura? Tá, 72 graus meu PC. Minha GPU, minha placa de vídeo. É, a torreta de água. Muito legal, né? A skin do cara. Poggers. Folded crane. 5, 4, 3, 2, 1. Frita um ovo? Ah, não. Que é isso? Que é isso, Izzy? Que é isso? Parou, hein? Esse pensamento aí de código. Agora eu tô curando, eles estão levando a bomba, né? Levando a bomba. Salvei, relaxa. Mas aí, matou, vambora. Vai lá. Agora cura o... Pro... Ai, vou morrer. Tem um cara aqui comigo. Nossa, vou morrer muito. Vai, cura, você não vai morrer, mano. Nossa. Morri, galera. Não morri. Ah, meu nariz tá querendo coçar. Ah! Pera. O áudio do jogo tá meio alto, né, pra vocês, né? Eu vou tentar arrumar depois, pera aí. Calma, não! Não morre! Foi, salvei. Aparece um símbolozinho de cruz vermelha quando o cara vai morrer. Tipo, de vida. Vida crítica. Beleza. Deixa eu abaixar um pouco o volume, mano, porque tá muito, muito alto. Eu acho que agora vai tá bom. Foi mal aí, porque tava bem alto. Shake it, bololô, do nada, velho. Olha lá, ele vai morrer. Tá, não vai. Tô curando, velho. Group up. Do nada, não tem contexto. Ah, bom.
ele morreu, ele curou a árvore, mas whatever. Ah, a árvore impede a carga? A bomba? Não deu. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Let the kitsune guide you. Vamos lá, conseguimos 2 pontos. Se a gente chegar até o final, a gente vai ter muita, muita vantagem. Eu acho que talvez a gente ganhe. A gente vai ganhar. Se a gente conseguir chegar até naquele ponto, ó. Ali em cima da tela tem um percurso. Tem um losango laranja. Se a gente chegar nesse losango laranja, a gente ganha. Porque a gente conseguiu levar mais longe que eles, então a gente ganha. Geralmente as partidas são mais longas, mas se a gente conseguir fazer isso, vai ser mais curto. Se não, vai ser longo. Oh, agora meu PC não tá tão morrendo não, hein? Mas tá chegando quase 80 graus. Isso é quente, eu acho. Estão assaltando o Scott aí no chat? E Scott? O que você vai fazer? Boa. Matei um. Ah, morri. Mas foi bom, eu tava em chamas, mano. Ninja, não estou gostando nem um pouquinho do seu desempenho. Mas eu tô indo bem até! Ah, você tá. Ah, você era o non-believers. Você era o desacreditador. Play of the game. Vamos lá. Vamos ver o que ele fez. Matou um. Ultou, curou todo mundo. E ele é do meu time, né? Ele era, olha, ele me salvou, mano. E ele matou um no final, né? Não, não matou. Mas tá bom. Conseguimos ganhar a primeira partida, hein? Ganhei ponto. Vambora, tio. Fiz as missões diárias. Cara, que saudade de ver essa telinha, hein, mano? Da hora, velho. Faz tempo que eu não jogo. Faz tipo uns 2 meses já. Muito bom. O que vocês acharam, gente? Você joga Overwatch ou joga outras coisas? Na verdade, em Cryptid, a gente joga geralmente Mine Live. Eu sei que tu é do chat do Forever. Tu enviou muito, sabe lá. Seja bem-vindo à live. A gente joga várias coisas, na verdade. Mas hoje a gente pegou pra jogar Overwatch. Geralmente a gente só faz just sharing, a gente só fica conversando. Mas quando não tem. Quando a gente jogava bastante Mine, mas eu tô dando um tempinho do Mine. Porque eu tô fazendo alguns projetos no canal do YouTube. Em inglês, porque eu tô migrando conteúdo. E acho que daí vai. Jogos diferentes, mas não só Overwatch. Tem dia que a gente jogou Hollow Knight, de tudo. Gostou do Overwatch? Vambora, vambora. É isso, hein? Vambora, mano. É isso. Via Lord Reaper, ele basicamente foi deixado pra trás, sendo pouco honrado e esquecido na Overwatch. Aí ele se revoltou, entendi. Nossa, mano, queria ver uma animação contando essa lore dele, cara. Isso é muito legal. Vai ter mais? Não, hoje não. Eu vou entregar os pontos. Já entregaram os pontos? Não, né? Aí, ganhamos, galera. This will protect us. Entrega lá no... Não? Ah, bom, Scott. Praticamente foi deixado pra trás e morreu. Aí ressuscitou, entendi, faz sentido. Eu queria muito ver a animação dele, mano. Bom, mas é isso, galera. O que vocês acharam da live de hoje? Foi legal, cara. Amanhã temos live, tá? Avisando que amanhã temos live. A gente vai redar o Tazercraft agora, tá bom? Saí de 11k para 13k. Adorei, vambora, deusa. É isso, galera. Vou lá no Tazer. No Tazercraft.
Vejo vocês amanhã. Amanhã tem live, tá bom? Meio-dia, começando. Quarta-feira não tem live, quinta-feira tem. E sexta-feira é live full inglês, tá bom? Brigadão, Encrypted. E é isso. Vou fazer as coisas do canal lá, os projetos que eu tô trabalhando. E, mano, eu tô querendo muito, muito anunciar logo as coisas, cara. Mas, tipo, tá quase pronto. Não tá quase pronto, mas, tipo assim... Eu vou rushar depois que eu terminar de ler os livros. Depois que eu terminar de ler os livros, eu vou rushar pra conseguir anunciar tudo certinho. Projetos, vai ou var? Não é esse, galera. Quando eu puder, eu anuncio. É porque, tipo assim, cara, o Richards não quer ser descoberto, galera. Eu não seria o Richards. E é isso. Quando eu puder, eu revelo. Mas vou dar um prazo assim, de 2 meses. E... É porque é muito trabalhoso, mas tá bom. Vambora. Tazercraft. Vambora, mano. É isso, galera. Amo vocês. Vejo vocês amanhã. Qualquer coisa, manda mensagem no Instagram. Eu vou postar bastante stories ainda hoje ou amanhã. Então fiquem atentos lá nos stories, tá bom? No Instagram eu tô sendo bastante ativo lá, hein? E no Twitter também. Tchau, gente. Obrigadão. Eu não sou o Richardson, tá? Por favor. Não espalhem fake news.